Galinhola, estamos aqui hoje mais uma vez para ver como está a galinhola hoje. Olha a galinhola, agora ela tá brava lá, gente. Olha a galinhola ali, ó. Agora é ela que tá correndo atrás das galinhas. Olha ela aí, ó. Brigas. Olha como ela... Agora ela já é uma senhora, não é jovem mais. Cresceu. Ficou bonitona a galinhola. Ficou de pescoço pelado. Galinhola, vem aqui. Essa aí é a família da galinhola. E ela tá ali, ó. Na espreita. Não se mistura. Ela não gosta de se misturar com as outras galinhas. Tá vendo? Tem hora que ela corre das galinhas, outra hora ela bate. Olha a galinhola. Tratando a galinhola e da família da galinhola. Galinhola. Olha aí, gente, a galinhola. Olha para vocês verem como ela ficou bonita. Tem gente que não gostou dela não, mas eu amei. Olha para vocês verem. Então aqui sou eu, Marcelo Braga, de volta aqui no sítio do meu amigo Andrimar, onde mora a galinhola. Para vocês verem, ela fica mais sempre assim retirada. Ela não se mistura com as outras galinhas. Não sei se é mitideza, não sei se ela tem medo. Só sei que ela não se mistura. Olha aí para vocês verem os detalhes da galinhola. Olha que bonita essa imagem aí, ó. Ela parece uma perua. Mas aqui no terreiro não tem peru, gente. Aqui só tem angola e galinha. Inclusive as angolas estão pro pasto. As angolas aparecem sempre por volta de 5, 6 horas na hora de dormir. Olha ela aí, ó. Paradinha, quietinha. Tá vindo? Então, aproveitar que ela tá fazendo uns movimentos mais devagar, mais lentos. E aqui, junto da galinhola, tem essa gatinha, que é da família, faz parte aí, né, do sítio aqui da galinhola. Olha como que ela é mansinha. Uma gatinha siamesa. Então é isso, gente, nós vamos
terminar aqui por hoje a nossa reportagem de hoje. Marcelo Braga mostrando aqui, depois de um ano, voltando aqui no sítio do Andrimar para mostrar a galinhola. Por que eu estou aqui hoje? Porque muitos disseram que ela não ia durar nem um ano. E eu estou aqui há quase 2 anos após a primeira vez que eu estive aqui e encontrei ela quando ela ainda era pintinho. Era adolescente, né? E hoje ela já é uma senhora. Mas, segundo informações aqui dos donos, ela nunca botou, ela nunca se relacionou com outros, com galo, nem com angolas, macho, nada. Ela não se relaciona. Mas está aí. Grande abraço para vocês e até o nosso próximo vídeo. Canal Marcelo Braga Oficial aqui do YouTube.